fazer isso. Ah, eu tive que entrar lá dentro pra poder botar a cevada. É bagaço de pau. Pra poder tampar o buraco. Por incrível que pareça, parou de vazar. Aí de vez em quando a gente começa a vazar de novo, a gente vem e bota de novo. E a bicha segura, não dá pra acreditar nisso. Vai fazer o quê? A ciência, né? Ciência do garimpeiro. Tudo doido.